hora de aparecer. Ei, Vibaios! Falei, meu man, estamos aqui no camarim, estamos apresentando aqui. Ué, tá que banda? Toda gang, estamos aqui. Você deixou de estar falando com você. Snake tá queixo. Fuck. Vamos aqui me manda o toque de luxo. Como é que é? É, tranquilo, mano, tranquilo. Vamos lá. Malão. Como é que é, família? Como é que dormimos na casa? Não te subiu, ficamos ali outro dia. Black da Pum. Mano. Vamos fazer acontecer. Vamos fazer acontecer, vamos deixar cair essa cena. Ei, retira. Let's go. Como é que é, porta-voz? Ok, ok. Oficial não sabe. Quer estragar mil oxi? É pra estragar, eu vou sair sangue. Vai sair sangue. Eu chefe de bu. Como é que é, família? Que é voz do I, estamos juntos nessa. Com a tropa toda, vamos fazer acontecer. No mais. Yeah.